maravilhosos e bilhosos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou de Mulher Maravilha na versão cartoon, né? Eu já fiz a Mulher Maravilha aqui no canal, mas eu não fiz ainda essa versão cartoon. Eu achei muito legal e usei todos os produtos da Color Make, inclusive a pele. Pasmem, que tem novidade! Então, para você saber quais são esses produtos, você precisa assistir todo o vídeo. Então, se você quiser saber todos os produtos que eu usei, tá na descrição do vídeo, mas assiste o vídeo para você ver como foi feita essa maquiagem, tá bom? E lembrando que todos os produtos vocês encontram na loja alineborges.com.br. Tem cupom de desconto que é Renata Monteiro, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações que toda semana tem vídeo novo aqui no canal e de maquiagem artística, tá? Então, quer saber como foi feita essa maquiagem? Você já sabe. É só continuar assistindo o vídeo. Vou começar assim. Antes que alguém pergunte, não estou pelada, estou de tomar caia, tá? Bom, então vamos começar. Recebi aqui da Color Make três clowns: o claro, o médio e o escuro. E eu vou fazer a minha pele com eles. Ai, meu Deus, estou super ansiosa para usar. E tem esse aqui que é o médio, que ele é amarelinho. E eu gostei bastante da textura dele. Eu achei ele molinho, assim, ó. Para aplicar, eu achei com parecendo textura de corretivo, sim, sabe? Achei bem bom assim, bem molinho de aplicar. Super fácil. Eu achei que esse aqui, o médio, é a minha cor. Talvez misturando um pouquinho dos dois. Olha como é bom. Cobertura. Como cobriu bem, né? Acho que eu vou aplicar no meu rosto todo esse mesmo. Essa cor mesmo. E depois eu venho e clareio. Tô usando bege médio, tá? Então, gente, só lembrando que isso não é base. Isso é um clown, tá? Igual tem os coloridos, esse é clown, tá? Aí eu vou pegar o bege claro. E vou fazer os pontos de iluminação. Olha, deu super certo. Vou fazer os pontos de iluminação com esse. E vou pegar um pouquinho clown branco também para iluminar mais aqui essa parte aqui do rosto, tá? Vou pegar um pincel limpinho. Vou aplicar aqui. Aí com o bege escuro, eu vou aplicar nos pontos de contorno. Ó, o bege escuro não deu ponto de contorno pra mim tanto, ó. Aí que eu vou fazer? Eu recebi também esta paletinha aqui, ó, de clowns, mini clowns, ó, tá vendo? E eu vou pegar o marrom desta coleção aqui. Ó, vou passar o marrom, mas como ele é muito escuro, eu vou pegar com um pincel menor para não aplicar tanto, tá? Vou aplicar aqui, ó, mais contido para vir fazer os contornos depois, ó. Aí, com o pincel que eu estava aplicando o escuro aqui, eu vou dar uma esfumada nesse escuro, ó. Vou pegar um outro pincelzinho e vou esfumar esse outro clau claro que eu apliquei aqui, ó. Deu super certo. Aí, gente, agora eu vou pegar o pó translúcido e vou aplicar no centro do rosto.
Vou pegar um pincel e vou espalhar em todo o meu rosto, selando o restante do clown no meu rosto, tá? Para iluminar mais ainda, eu vou aplicar o pancake branco nessas partes aqui, ó, para iluminar. Gente, eu tô fazendo de tudo para usar produtos só de maquiagem artística, hein? Vamos lá, você vai ver se dá certo. Pancake é cor de pele e pancake marrom. Vou misturar os dois, porque esse daqui marrom, ele é super escuro. Então, para fazer os contornos aqui, ó, viu como ele é escuro? Agora eu vou pegar mais desse beijinho e vou fazer o contorno dela aqui, ó. Vou filmar bem isso. Então, pego aqui, dou uma batidinha no marrom, pego mais aqui, ó, como fica, tá vendo? Dá super certo, gente. Olha. Quem diz que não dá pra fazer uma pele com produtos de maquiagem artística? Ó. De blush, eu vou usar o vermelho e o laranja. Então, vou pegar aqui, ó, um pouquinho do vermelho, um pouquinho do laranja. Tira o excesso e, ó. Ai, deu certo! Agora, o que eu vou fazer? Vou passar iluminador, tá? E com maquiagem artística. Porque eu não sou obrigada a pegar nas redes sociais. Vamos lá. Sombra iluminadora com fundo dourado. Gente, vocês não sabem o que é isso. É uma sombra iluminadora. E olha o brilho que isso dá. Vocês não têm noção. Olha. Olha isso. Uau! Então eu quero uma pele bem iluminada. Blush e dá uma reaplicada aqui, ó, só com a sujeira que tem no pincel, ó, só para dar uma esfumada nesse iluminador, tá? Eu gosto. Como a maquiagem dela, a sobrancelha, ela é bem escura, então eu vou usar esse marrom, pancake marrom escuro, tá? Vou pegar um pincelzinho. Vou dar uma molhadinha no pincel, desenhar minha sobrancelha com esse marrom escuro. Olha como ele é bem escurão. Olha isso, gente, deu super certo. Agora, para dar uma clareadinha no comecinho dela, vou pegar o cor de pele. E vou dar uma suavizada aqui, ó. Agora vamos para os olhos. O que que eu vou usar nos olhos? Vou pegar o pancake marrom e o pancake laranja. E vou esfumar o meu côncavo com eles, tá? Agora eu vou aproveitar que eu tô com esse marrom e o pincel meio molhadinho que eu apliquei na sobrancelha e vou aplicar aqui embaixo, ó, dos olhos. Para delinear o olho, eu vou usar essa paletinha aqui de Aquacolor e usar o pincel que vem na latinha, que é bem fininho, ativei ele com água. E vou fazer o meu delineado. Prontinho, gente. Agora com um lápis branco, também da Color Make, vou aplicar na minha linha d'água.
Vou já aplicar o batom com vocês. Eu vou primeiro aplicar esse lápis vermelho nos lábios. Esta torrezinha aqui da Color Make, que é uma base cremosa, é uma tinta cremosa, então vou usar como batom. Para selar o batom, eu vou usar o pancake vermelho com um pincelzinho de sombra. Aí, para arrumar a boca, eu vou contornar ele com o Clown Bege Médio. Vou contornar meus lábios e, ó, ficou bem vermelhão, né? Então, vou arrumar aqui. Prontinho, já coloquei até as lentes de contato e coloquei também os cílios postiço, tá? Já tá dando outra carinha, né? Isso, agora vamos para a parte dos desenhos da maquiagem, tá? Vou usar um pincel, assim, língua de gato, porque nós vamos usar novamente a paletinha de Aquacolor, só que nós vamos usar esse dourado aqui para poder fazer a tiara dela, tá? E para ativar, eu dou uma molhadinha na tinta para ativar ela. E nós vamos fazer o desenho aqui da tiara da Mulher Maravilha, né? Agora eu vou pegar um pincel fininho e na cor preta, eu vou fazer o contorno dessa tiara. Vou fazer alguns riscos no rosto para imitar o cartoon, né? Que a gente já tá fazendo meio que um cartoon, né? Então, vou pegar aqui e fazer o desenho do contorno. Vou dar uma contornada também na boca para dar a impressão que é desenho também. Vou dar uma escurecidinha aqui no cantinho da boca, ó. Fica bem impressão de desenho também. Olha que linda que ficou. Vou fazer um risquinho aqui, ó, na pálpebra, para fazer tipo um côncavo também. Aí, enquanto seca, eu vou pegar o branco. Tomar cuidado para não fechar o olho, para não carimbar. Vou pegar o branco da mesma paletinha, ó, tem um branquinho, e vou passar embaixo dos olhos. Aqui, ó. Volto com o preto e contorno esse branco. Ainda com o branco, vou fazer algumas partes de iluminação na maquiagem, tá? Aí eu tenho um stencil de estrela
que eu vou fazer a testa aqui com o Aquacolor também vermelho. Vou colocar aqui o stencil e vou passar no vermelho aqui, ó. Vou colocar uma peruca meio azul, assim, porque eu vejo nos cartoons que não é preto o cabelo dela, né? É um preto azulado, mas aí eles colocam um azul. Então, aí pra dar um tchan a mais, eu vou pegar o preto e vou fazer alguns desenhos aqui, ó. Só pra fingir que eu desenhei todinho o corpo inteiro. Aí vou pegar a sombra iluminadora, só pra dar um destaque a mais. E vou passar aqui nos ossinhos, ó.